Dubai aí de madrugada. Prédios gigantes. Olha pra isso, gente. Aquela pontinha lá, né? O prédio maior do mundo. Essas pontes aqui cortam toda a cidade. Aqui o dinheiro dos impostos são bem investidos. É muito bonito. Tem horas que os prédios lançam luzes. Luciana aí a bordo do navio, vendo Dubai aqui, através de um navio, os árabes aí. Luciana aí, admirando, olha para um lado, olha para o outro, encantado. E aquele prédio lá, Ivana? Encantada. E aquele prédio lá? Olha só, gente. Bem lá o estrondoso Burj Khalifa. A gente vê uma pontinha lá com a luz de LED. Aqui passando por debaixo de mais uma ponte. Mais uma. Milhares de pontes, né? Milhares. Essa aqui é mais uma. Olha lá, show de LED agora no Burj Khalifa. Show de LED só pra gente aqui, ó. Show de LED. E aí você vê Dubai in night. Mais prédios aí. O negócio aqui não é de primeiro mundo, não. Isso aqui é sobrenatural. Ali um prédio dando show de luzes. Olha ele de novo dando show. Só pra De gente. novo aqui o nosso... Ah, não, parou. Ivana encantada aí, né, Ivana? Vendo o Califa agora. A porta. Já vimos o Califa pela manhã, pela noite, a pé, no ônibus, no metrô. E agora também vemos o Califa à beira do navio. A bordo do canal de Dubai. No braço do Golfo Pérsico. É mais alto que a Torre Eiffel, né? Exatamente, mais alto que a Torre Eiffel. Aqui a bordo.
botar a música lá dentro agora, tá bom já. Cada um prédio com design super rojado, diferentes. Tá um prédio aí dando um show aí. Luzes. Vou entrar aqui pro navio porque aqui tá um frio muito forte. Bye bye.